Olá meus amigos, tudo bom com vocês? Mais um vídeo de apresentação e funcionamento agora do aparelho de som da marca JVC. Ele é composto por CD, rádio FM AM e tape deck e auxiliar, que vai ser demonstrado por esses cabinhos de áudio e vídeo, tá bom? Que eu estou sem aparelho para testar no momento o auxiliar, mas tudo está funcionando perfeitamente, foi testado tudo bonitinho, tá bom? Meus amigos, só um recadinho antes de nós começar o vídeo. As caixas de som não acompanham, tá bom, esse aparelho. É somente o aparelho de som, tá bom? Vamos lá. Aqui já está ligado na tomada, tá bom? Painel todo bonito. Esse barulhinho que vocês escutaram é da fita, tá bom? Que no final vou falar também sobre ela, tá bom? Aqui no momento ele tá no CD. Vou abrir a gavetinha, tudo funcionando normalmente. Vou pegar só um CD aqui. Tá bom? Vai reconhecer. Já leu, tá bom? Já dei play. E aí está funcionando tudo perfeitamente, tá bom? Está funcionando uma caixa e a outra caixa também, tá bom? Vamos pro rádio, tá bom? Vamos pro rádio. O rádio é esse daqui, tá bom? Ao contrário da atual era. E está aí o seu funcionamento também. Tudo funcionando perfeitamente, por aí, tá bom? né? Presumia-se que essa mudança iria ocorrer. Do tape. O tape é o seguinte. Ele é todo aquele tape deck digital, tá? Não está funcionando. Porém, é o seguinte. Você coloca a fita e fica batendo a fita e embola a fita todinha, tá bom? Por isso nem vou fazer o teste, que eu já perdi 2 fitas minhas nesse tape deck. Tá bom? Mas auxiliar, CD e rádio funcionando tudo perfeitamente. Tá bom? Vamos pro auxiliar. Ó, vou aumentar o volume, tá bom? Ele chega até o volume 40, tá bom? Ótimo som. Só não vou aumentar mais as minhas caixas, tá? Com áudio. Um lado. Do outro lado, tá bom? Tudo funcionando perfeitamente, tá bom? Muito obrigado a todos, até a próxima.